Prender a impressora e o finalizador em uma plataforma de carga e em um caminhão. Este vídeo mostrará a preparação final e como proteger seu dispositivo para transporte. Primeiro, prenda o finalizador previamente preparado ao palete. Usando os cantos do palete, use filme de plástico para prender o finalizador ao palete. Uma vez preso, use uma paleteira hidráulica para cuidadosamente levantá-lo e carregá-lo no caminhão para transporte. Para preparar a impressora, use o filme de plástico para cobrir todas as superfícies da impressora. Isso ajudará a proteger as superfícies da impressora de qualquer dano durante o transporte. Cuidadosamente empurre a impressora para dentro do caminhão. Tenha cuidado nas transições para proteger as rodas plásticas. Repita esse processo para todas as impressoras adicionais. Certifique-se de cobrir completamente o ADF e o teclado sem instalados. Essas peças são suscetíveis a danos e requerem proteção extra. Cuidadosamente empurre a impressora para dentro do caminhão. Tenha cuidado nas transições para proteger as rodas plásticas. Uma vez que a impressora estiver no caminhão, cubra-a com um cobertor de transporte. Isso ajuda a proteger as superfícies do contato com o caminhão e as cintas de transporte. Use cintas de transporte com presilhas para prender a impressora ao caminhão. Repita esse processo para todas as impressoras adicionais. As impressoras e o finalizador agora estão prontos para transporte. Clique na guia Playlists no YouTube para encontrar vídeos da HP em outros idiomas e pesquise nosso canal para encontrar vídeos de suporte oficiais da HP.